Fala galera, aqui é o canal Figurinhas e Coleções Brasil, o canal do colecionador raiz, o verdadeiro colecionador. E agora eu tô colando as figurinhas do grupo E, a seleção da Eslováquia. E vambora, vambora, olha a hora, vambora, vambora. Vamos colocar agora essas figurinhas inúteis aqui da seleção eslovaca, que essas figurinhas que eu mantenho a minha opinião. O canal Figurinhas e Coleções, o grupo do carro, o grupo, né? Que nós somos um grupo, nós não somos só um não aqui. Figurinhas e Coleções Brasil não acha necessário esse tipo de figurinhas. É óbvio que tem os fanboyzinhos que gostam de gastar dinheiro, tem dinheiro a rodo para gastar de qualquer forma, mas isso aqui para mim é desnecessário. Isso aqui não havia necessidade mesmo. Que essas figurinhas aqui da Eslováquia, só pra gente gastar mais dinheiro, no final acaba ficando uns R$100 mais caro fazer esse álbum. Infelizmente o preço do pacotinho também não colabora, né? Se fosse em relação a um pacotinho a preço de R$1, gente, como você deveria ser, porque isso aqui não vale R$4,50, a gente tem que ser sincero. Se fosse R$1, um pacotinho de figurinha, isso é papel, deveria custar R$1 isso aqui. Se as coisas fossem aos valores corretos, no máximo R$1,50, aí sim esse tipo de figurinha daria para meio que a gente olhar por um lado assim, ah, legal, beleza, mas por o preço que tá hoje em dia aqui, e querendo ou não, isso aqui não há necessidade. Então o canal não recomenda essa parte aqui no álbum. Se existisse uma versão, eu não fiquei sabendo de nenhuma versão. Ixi, Maria, rasgo. Eu não fiquei sabendo de nenhuma versão com essa parte aqui. Por exemplo, sem essa parte aqui do álbum, que senão eu teria feito essa versão para economizar um pouco de dinheiro, viu? Apesar que eu abri um monte de pacotinho, depois com essas figurinhas aqui, eu acabo dando fim, que eu sou trocador profissional, eu acabo trocando muito facilmente as figurinhas, então acabo me livrando delas. Então vamos lá, seleção eslovaca. Para quem não sabe, a Eslováquia como é que fala? Olha aqui o logo da Eslováquia, é muito bonito esse logo da Eslováquia. A Eslováquia pertencia à antiga Tchecoslováquia. Como assim, figurinhas e coleções do Brasil? Sim, aquela potência no futebol mundial, a Tchecoslováquia, a antiga Tchecoslováquia, ela se dividiu em dois países. A leste ficou a Eslováquia, acho que a oeste, eu não sei se é um negócio assim, ficou a República Tcheca. Então a Tchecoslováquia se dividiu em dois países, a República Tcheca e a Eslováquia. A República Tcheca tem a capital Praga, né, que é uma capital muito bonita, diga-se de passagem, tá? Uma capital maravilhosa, com mulheres maravilhosas também, coisas que algumas cadelinhas aí não curtem. E também, galera, a Eslováquia tem uma capital bonitinha, mas não é tudo não, chama Bratislava. Uma capital bem simplesinha, então se dividiu em dois países, né? República Tcheca e Eslováquia. E antigamente se chamava Tchecoslováquia. Beleza, galera? A capital da Eslováquia, que é Bratislava, fica muito perto de Viena. É praticamente na fronteira com a Áustria. Então, vou dar uma dica aí de quem for viajar, que ninguém vai para Bratislava, né? Ninguém vai fazer uma só por trabalho, né? Se for uma questão de trabalho. Se um dia alguém for para Áustria, Viena, fica um dia aí, você pode dar um bate-volta na capital da Eslováquia, que não tem muita coisa para fazer também, não. Bem sem gracinha. Sim, coisa para você ficar algumas horas lá conhecer. Um país até que simpático. País simpático, sim. Diga-se de passagem, é um país simpático. Pra quem gosta. Futebol da Eslováquia eu desconheço muito. Não faço a mínima ideia dos times da Eslováquia. Não é um futebol muito apreciado, tá? Na Europa, pelo pouco que eu já vi lá na Europa, não é uma força no futebol. Eles se classificam às vezes para uma Copa do Mundo ou para uma Eurocopa, e um time bem mediano para baixo mesmo. Se nesse grupo aqui, por exemplo, a Polônia, ou vou dar um exemplo, a Polônia ou a Espanha ou a Suécia ficar de fora,
Para a Eslováquia, porque podem classificar até três times, né, em cada grupo. Porque esse time da Eslováquia é muito fraco, gente. É um time muito fraco, assim. O time tem que jogar muito mal para perder para esse time da Eslováquia, de verdade. É um time, assim, mediano para fraco mesmo. Não é um bom time. Figurinha de coleções, mas você não entende futebol. Entendo assim, galera. Eu não sou especialista, mas é óbvio, né? Futebol eslovaco não tem projeção nenhuma. Então, nesse grupo aí, sinceramente, eu não vejo como a Polônia ficar de fora. Sinceramente, não vejo como a Polônia ficar de fora. Ou aí a Suécia. A Espanha, eu não tô confiando muito no futebol espanhol, não. Mas eu creio que a Espanha também vai abocanhar uma vaga nesse grupo aí. É o tipo de grupo que vai, talvez, dar três times aí classificando. Então, realmente, acredito que a Polônia vai em primeiro, a Suécia em segundo e a Espanha em terceiro nesse grupo aqui. Bucanhando aí. E a Eslováquia fique de fora. Um time muito fraco. E para finalizar, vamos colar a última figurinha aqui para deixar as cadelinhas pragmáticas. E para finalizar, tapa na cadela. Fechou, galera. Então aqui foi o Colando Figurinhas do Grupo E, seleção da Eslováquia. Seleção eslovaca. Então aqui é o canal Figurinhas e Coleções Brasil, o canal do colecionador raiz, o verdadeiro colecionador. E aquele abraço forte.